E aí, eu sou o Nin, seja bem-vindo de volta a Spider-Man. Hoje, peraí que tem equipamento novo aqui? Não, não tem. Uai, não entendi. Ah, tem esse daqui, ó. Traje Spider-Fantasma. Esse traje é maneiro. Tá faltando uma ficha de desafio. Eu tava fazendo alguns desafios aí pra juntar umas fichinhas. Tem aquele ali? Vamos lá, só pra já pegar. Oxe, que é isso? Essa miséria, que susto, rapaz! Eu conheço você. Já te vi na varanda do meu vizinho no Halloween. Sou o Taskmaster e você está prestes a aprender uma lição. Ah, me respeita, parceiro. Tenho uma memória fotorreflexiva. Ah, vai te a merda, rapaz. Oxi! Por que não jogou esse troço nesse otário? Dá uma madeirada nele. Esse merda. É mesmo? Antecipa isso aí então, otário. Babaca. Tá lidando com o Homem-Aranha, rapaz. Oxi. É mesmo? Então toma. Está funcionando muito bem para mim. Cada vez eu aprendo mais movimento seu. Não! Olha a bomba. Ah, olha a bomba. Você é o quê? Você é menino, rapaz? Agora? Olha a bomba. Ah. Cadê o Spider Drone? Esse aqui. Preciso de uma abertura. É merda ou é só um pouco? Esse foi abalar. Ah, cadê? Aqui? Olha, bem rápido, né? Seu otário! Vacilão! Negócio da porrada em você até umas horas. Seu merda. Aqui o pau canta, filho. Bora. Ah, fugiu? Ainda possui alguns truques na manga. Acho que vou precisar de mais dados antes de cumprir meu contrato. Os dados que você precisa são: eu te dou um pau, você foge de mim. Conclusão, você perdeu. Ainda não. Você vai encontrar mais desafios espalhados pela cidade. Assim que eu vir do que você é capaz, entraremos na segunda etapa. Eu me esforço tanto pra gostarem de mim, por que todo mundo quer lutar comigo? Meu irmão, não faço a menor ideia. Vamos só fazer aquilo ali já pra pegar outro traje. Esse poder aqui eu vou trocar, se eu tivesse com um punho de lango-lango ali era melhor. Cadê esse negócio, velho? É isso aqui? É isso aqui, pô. E antes de ser interrompido pelo Taskmaster e tomado um susto gigante, a gente vai fazer a missãozinha ali, mas antes, fazer aquele desafio ali só pra pegar aquela roupa de caveira lá maluca, que eu acho maneiro demais. E aquele recado sempre, tô aí tentando chegar aos 1000 inscritos. Sei que vai demorar um pouco ainda, mas se você puder ajudar deixando um like, um comentário, deixando sua inscrição caso não seja inscrito, convidando um amigo pra ver ou compartilhando o vídeo, já seria de muita ajuda pra minha pessoa. Isso claro, se você puder, se não puder também, tamo junto, é isso aí, e muito obrigado. Bom, aqui agora a gente tem que fazer o desafio de bomba. Vamos fazer essa merda aqui, pelo menos uma vezinha. Qualquer merda que a gente conseguir aqui, conseguiu. Não posso deixar essas bombas explodirem. Tá, a gente vai ter que vir pra cá antes. Joga, joga, joga. Isso. Vambora. Joga mais uma. Isso. Mais teia. Isso. Vambora, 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 vambora. Joga ali pra cima. Isso. É, tá bom. Tô nem não. Deixa ele que tá, vou ficar quebrando a cabeça com isso não. Já vamos já comprar o traje maluco lá que eu vi. Isso daí. Podia comprar também esse. Esse. Ou esse.
Esse aqui também é legal, esse aqui não é ruim não. Mas eu quero esse. Esse daqui é muito doido. Qual o poder dele? Fogo espiritual. Canaliza ondas instáveis de energia etérea nociva de algum lugar. É, então tá bom, né? Vambora. Vamos lá fazer aquela missãozinha lá. Ok. Já aqui é só... Mas entrar aqui e ficar suave. Oi, Parker! Bem a tempo de comemorar. Comemorar? Pera. Cadê os braços? Caramba. Que demais. Mas como você? Rede neural intracraniana. Velocidade de neurotransmissão abaixo de 1 nanosegundo. Mais rápido que os sinais dentro do cérebro. Ainda mais uma prótese externa. Conseguimos, Peter. Ninguém pode tirar isso de nós. Incrível, eu... E seu trabalho na rede neural foi a chave... Mas ainda nem testamos, não sabemos de tanta coisa. É uma maravilha. Aqui, dê uma olhada. Isso é impressionante. Ou seja, graças a Peter Parker... Um pequeno erro. Que o Dr. Octopus existe nesse universo aqui. Voltagem. Deve ser fácil de arrumar. 8! Meia, amigo. Arranca tudo que tem aí pra arrancar. Não, aqui vai ter uma curva aqui, ué. Tem que ter uma curva aqui também. E outra aqui. Mais uma aqui e outra aqui. Isso. Aqui, menos 2. Menos 1. Claro que chegar lá em cima. Ué, não entendi. Ah tá, tinha que virar aqui. Vamos. Beleza. Ver se deu certo. Componentes adicionais. Falha crítica. Ih, a merda aí. Não, isso é pior do que vencer. Ih, rapaz, calma aí que vai dar ruim aqui. Vai dar bigode aqui, calma aí. Vou precisar aqui. De 5. Tem menos 1 aí? Tem 2 menos 1, já bota aqui. Você já vira lá pra cima. Deixa eu ver se dá pra usar esse aqui. Não dá. Vamos usar um normal então. Isso. Aqui, deixa eu ver se dá pra usar esse daqui. Dá, beleza. Isso. Joga esse pro lado. Ih, não, pera. Sim. Ah, não, tá certo. Já tava viajando aqui. Espero que tenha estabilizado. Não? Oh, meu Deus. Droga, o pico tá em cascada. Não sei se consigo consertar isso. Se você não sabe, imagina eu. Tá, tem que tirar esse aqui e esse aqui. Aqui bota você, aqui bota você. Aqui subindo. Tá, vai pegar 9. 9. Vai pegar 8. Pera aí. Vamos arrancar isso aqui daqui. Isso. A gente vai passar por aqui. Pera. Bota você. Subinte. Com 3 ali. Vamos botar aqui o menor que tiver. Ó, isso. Aí bota mais um. Isso. Arranca você daqui. Bota você aqui. E aqui. Tá faltando 1 de energia, beleza. Isso aí é mole de corrigir. É só a gente botar isso aqui, que é 4. Anda. Ih, rapaz, mais um. Simulando possíveis efeitos. Degradação límbica. Convulsões, 38%. Perda de memória recente, 40%. Perda de memória de longo prazo, 62%. Alto risco de alterações de humor ou personalidade. Descontinuar uso imediatamente. Degradação límbica. Edema no lobo frontal. Porra! Tudo isso? Isso não é bom. Deu tudo de ruim. Doutor? Doutor, eu achei um possível problema. Tudo tem problemas se você olhar. Mas a sorte favorece os audazes.
hora de mostrar ao mundo o que fizemos. Otto, a rede neural não isolou seus neurônios motores. Pode estar afetando outras partes do seu cérebro, suas inibições, seu humor. Acho que a gente precisa de mais testes. Já testamos demais! Pela primeira vez na vida, eu não me sinto um fracasso. Me sinto eu mesmo. Otto, você não é um fracasso. Mas isso pode danificar sua mente pra sempre. Por favor. Certo. Certo. Não se preocupa. Falta pouco. Vou continuar. Corrigir umas falhas. Vai. Vai. Tudo bem mesmo? Sim. Obrigado, Peter. Por tudo. Estamos ao vivo no terminal Grand Central, onde o prefeito Osborne vai falar com a imprensa. Martin Lee está atrás das grades. Quando eu prometo algo à cidade, eu cumpro. O povo de Nova York logo vai tomar uma decisão que pode mudar o curso da cidade para sempre. Quando vocês forem votar, lembrem-se do que eu fiz. Nós estamos mais seguros agora do que nunca. Mentiroso! Você não tem nem ideia do que eu planejei pra você. E deu ruim. É, só foi conversa praticamente. Vou falar com o Miles. E aí, Pete? Oi, Miles. Eu só queria ver como tá com tudo isso do Lee. Olha, se você não quiser mais trabalhar lá, eu e a May vamos entender. Eu quis largar quando soube. Mas aí lembrei do que meu pai dizia. Um herói é só um cara que não desiste. É verdade. Isso se ele estiver fazendo a coisa certa. Eu arranjei esse emprego pra você. Não quero que você continue se ache errado. As pessoas aqui... Nada do que o Martin Lee fez é culpa deles. Eles precisam de ajuda e eu tô ajudando. Acho que o meu pai ia querer que eu ficasse. Ia ficar orgulhoso. Tenho certeza disso. E Miles, também tô orgulhoso. Quando quiser conversar, me liga. Valeu, Pete. Eu tenho que ir. A May me deu uma lista de materiais de escritório pra comprar. Falou. Valeu, jovem. Bom, como essa missão principal foi bem rapidinha, vamos fazer as secundárias. Já vamos fazer essa daqui, que já tá aqui do lado. E talvez a do Tombstone também. É, tá bom. O Jameson tá certo. Você faz a maior cena, mas no fim só deixa confusão pra gente. O que houve, cara policial? O Fisk vai se livrar. Eu duvido. Tem décadas de provas contra o Grandão. Tinha. O caminhão com as provas foi atacado no trajeto. O que quer que houvesse naqueles discos rígidos, já era. O velho Willy não vai se safar dessa tão fácil. Vou recuperar os discos. Deixa com o pai, que o pai é brabo. Pensa. Todas as provas têm etiquetas com identificação por radiofrequência. Acho que consigo encontrar os discos e rastrear as etiquetas. Tenho que correr. Então vambora. Ih, rapaz, esse traje que é noite fica chique, hein? Mas ficar falando mal de mim o tempo todo me queima com algumas pessoas. Tipo, os capangas do Fisk roubam os discos da polícia e acham que a culpa é minha? É, os caras são meio retardados, né? Diz que não se livre dessa. Vou perder toda a velocidade, que bosta. Sacanagem isso aí comigo, hein, Zé? Opa! Bem na hora. Parece que ainda não destruíram os discos. Hora de acabar com a festa de retorno do Willy. Por que não damos fim neles logo? Hora da soneca. É, calma aí. Não é assim também não. Tá achando que isso aqui é zona? Eu tô pegando esses caras aqui que estão mais em cima. Porque eu não tô muito afim de... Eu vou tampar na porrada com ele, vai ser agora.
Pega fogo! Pega fogo! Ah, esse poderzinho é legal! Mais ou menos! Eu já vi gente lutar mais por um celular novo. Os discos não foram danificados, ótimo. Agora só preciso levar isso pra delegacia de Hell's Kitchen. É, vambora. Ah, se foi só isso aí... Deixa eu ficar quieto, cara. Aposto que vai engasgar com o vinho da prisão. Deixa eu ficar quieto, que quando você fala muito aí, as paradas tendem a dar meio errado. Então, deixa eu acabar essa missão aqui. Aí depois... Eu completo a frase. Ou talvez não, né? Quem sabe? O Fisk não vai a lugar nenhum. Consegui os discos. Espera aí. Então você por acaso sabia onde estava? Acho que você e o Kingpin estão juntos mesmo. Sério mesmo, cara? Roubar e trazer de volta? Você não acha que eu tenho coisa melhor pra fazer, não? Uh-oh. Mísseis! Protejam-se! Ei, isso. Um pouco exagerado, não acham? Aí, seu bosta. Nossa. É mesmo? Então tá, pega de volta. Oxe, não foi não? Calma aí que isso aqui a gente resolve agora. Cadê seu otário? Aí, otário. Eles estão vindo com tudo pra cima da Eu gente. Sabia que não tinha acabado. Eu sabia. Tudo isso pra uns HDs? Você tem que não falar de nuvem? Joga lá. Isso. Já vai dentro. E tem que passar por mim antes de vocês. Cadê o outro? Pegou os dois, maravilha. Já vapo. Tem mais gente chegando ali. Aqui já foi também. Isso. Toma aí. Toma aí, isso. Deixa eu jogar aqui o Spider Drone. Isso, ataca, filho. Ataca meu drone. É, cadê os caras? Ah, tá aqui, ó. Mas aí você foi... Ih, rapaz. Então te opa agora, meu irmão, que isso? Calma lá, que não é assim também não é bagunça não. Cadê o cara, velho? Ah, tá ali, ó. Pera que a gente entra aqui, ó. Isso. Deixa eu pegar aquele... Droga, alguns capangas do Fisk conseguiram chegar ao telhado. Sobe no prédio, filho. Cadê os tiros? É mesmo? Deixa eu só mudar o poder aqui, que esse poder aqui é meio mais ou menos. Me dá o poder aqui, que é Mega Ultra Power. Aí, ó. Rapidinho a gente resolve isso aqui, ó. Não, quem pegar disco, ninguém vai pegar nada aqui não, rapaz. Quem tá aqui sou eu, pô. O cara é foda, patroa. Spider-Man, eu sinto muito. Eu te julguei mal. E Jameson, que se dane. Muito obrigado, policial. Só uma perguntinha. Você é mesmo de outro planeta? Sim, se chama Queens. Até mais. Se chama Queens, muito bom. Tá, agora vamos pegar lá o Tombstone. Que é pra gente já ficar tranquilão. A few moments later. É, tá tranquilo. Já vamos fazer essa missãozinha aqui do Tombstone. E é isso. Tá, já aqui. Elimine os ladrões. Tá tranquilo.
Tá, calma lá. Não era assim que eu imaginava as coisas nessa vida. Para cá um pouquinho, isso. Pra lá agora. Aí pra lá. Já pega esse otário aqui. Tá, tem uns candangos ali, beleza. Deixa eu pegar aqui a teia normal, isso. Atirar lá ali. Ah, deixa eu... Cansei. Ei, vocês não são farmacêuticos registrados. Ah, merda. Eu percebi pela falta dos jalecos. Ah, merda, deixa pra autorar mesmo. E é isso aí, pô. Aí, seu otário. Sabia que você ia fazer isso. Mais uma? Essa habilidade aqui é muito boa, velho. É sim. Cadê os outros? Ah. Vai, filho, atira. Isso. Aí, ó. Muito bom. Atira você também. Cadê esse cara? Uai. E a vapo? Ah, meu irmão. Aqui é só no desvio, pô. É o desvias. Me livrei dos homens do Tombstone. Agora eu vou ver o que tem nos tonéis. É, tá. Vamos ver. Diox 3? O Tombstone não foi exposto a esse produto quando era criança? O que ele tá fazendo com isso? Ih, rapaz, a merda aí. Acho que esse negócio não é pra asma. Tá, aqui a gente já pega esse cara aqui. Ele tá se achando muito. Não vai usar nada disso aí não, rapaz. Respeita. Vai ficar no chão quietinho. Espalha parça. Meu amigo. Mais homens, mais drogas. Alguém tem que ensinar esses caras a não subir a pressão dos amigos. Bom demais, pô. Para aí, filho. Para aí, filho. Aí, você também. Você não é nada, você é um bosta. Agora que vai dar um pouquinho mais de dificuldade. Calma aí, vamos jogar outro Spider Parça. Eles me atropelaram. Ah, vocês não fizeram isso não. Meu irmão, você tá dando tiro em quem aí, rapaz? Aqui é vapo, meu irmão. Ah, tem que me respeitar, pô. Tenho a sensação de que os inaladores e o Diox 3 são relacionados. Seria bom analisar um inalador pra descobrir o que tá rolando aqui. Tá. Investir em um inalador. O negócio é achar um inalador agora, né? Ah, tá. Tá aqui, ó. Não, não é esse aqui, não. Wise. Aqui, ó. Ah, tá. Beleza, aqui. O que tem aqui? Eu não sei, velho. Vamos analisar. Bora! E você, pô? É isso aí, meu irmão. Aqui é o Detetive Aranha, pô. Diox 3 com anfetaminas especiais. Ótima receita pra invulnerabilidade temporária. Tô impressionado. E preocupado. Se isso cair nas ruas, vai ter um mercado enorme. E o Tombstone seria o único fornecedor. Acho que eu posso sintetizar um antídoto. Será que tem equipamento de laboratório naquele caminhão? Não sei. Vamos ver. Hora de um pouco de ciência artesanal. Pronto. Dose única do antídoto. Só preciso testar. Ah, agora é que o bicho pega. Mas bom, esse daí foi o vídeo de hoje. Obrigado por ter assistido aqui. Se tiver gostado, deixa um like. Até a próxima. Valeu e falou!